Octavio Fonserrada, ex-médico de La Família Galego Basteri e Y.Quien estuvo ao cuidado de Sérgio Galego Basteri durante mais de uma década, revelou as razões por las que el cantante e Y. Seu irmão menor se distanciaram. Em entrevista com o programa Ventaneando, Fonserrada contou que luego de la desaparição de Marcela, Sérgio se havia quedado a cargo de la família hispanola de Luis Miguel. Pero, de pronto, uma mala notícia cambiou o rumbo de la vida del pequeno Sérgio, depois de terminar la gira de Argentina, quando murió su papá, lo acompanhei a vários lugares y terminamos em Puerto Rico. Se me hizo un quiste e Y tuve que regressar a México quando lego a Guadalajara, me habla el chamaco, Luis Miguel, Y me dais, se murió mi abuela paterna. Y estaba en esos días, Y me habla Y me dais, se murió Hugo López, el manager. Como pude me fui a México Y de ahí a Acapulco, e Y aí de ahí estaba Sergio, chiquito. Cuenta Octavio Fonserrada que de a presentia que Luis Miguel le iba a pedir que se hiciera a cargo del pequeno Sergio, un día, Luis Miguel le dijo a Sergio, mejor hazle caso al doc. Empecé a disciplinarlo, e Y entonces le dijo, yo me hago cargo de él con todo el amor del mundo para que no estuviera ahí en México Y fuera, vistos como, hermano de... Milo leva a Boston, Sérgio estudiava Y mas e empezaram os trabalhos de la escuela dedicados a mim. Um dia íbamos em centro comercial Y com sumanita agarro mi mano com eso celo todo lo que tenia que celar Y aí dije, dia cuisóio. El doc contou que isto vieram em Boston 10 anos mais ou menos, que combinaban com viajes a Guadalajara, donde Sérgio convivia com la família del doc, com visitas a Luis Miguel e Y Alex a distintos lugares del mundo donde se encontraban. Uma vez que Sérgio acabou a preparatória Y estuvo a ponto de ir a beber com Luis Miguel quien pensaba comprar uma casa em Inglaterra, Sérgio de Aiba a entrar a la universidad. Iba a estudiar leis pese que queria estudiar antropologia. Em uma de esas tuvo una situación el chamaco, Luis Miguel com una pareja presuntamente Mariah Carey, Sergio Y o veíamos muitas coisas, Luis que tengamos que estar de acordo com sus parejas, pero veíamos que, no sé, que no había 100% de empatia entre elos. Esa misma pareja, un día creo que se iba a suicidar Y fue a verla. Luis Miguel estava em Nueva York, nós outros de Boston fuimos a Nueva York porque um dezembro anterior, Luis Miguel me dijo que queria comprar uma casa em Inglaterra que le buscará uma universidade em Inglaterra. Sérgio de A tenía Boston College Y Harvard para estudiar leis porque que, Luis Miguel le dijo que, los antropólogos no tenían futuro. Leis para que tu trabalhes comigo, le dijo. Quando Sérgio estava a ponto de entrar à la universidade, cediu la ruptura definitiva com Luis Miguel, fuimos, de A com qualificações Y todo para possivelmente ir à Inglaterra Y e o de A tener um poquito mais de tempo. Aí se diu que eu, Luis Miguel, não estava muito contento, estava em um estado de ânimo um pouquinho molesto Y começaram os problemas. Sérgio era um adolescente Y como dizia Alex, e o lo ensiné a defender hasta de mim, entonces, empezaron aí os problemas, e Y Sérgio se le dijo, espera-me tantito, e Y aí foi quando hubo el distanciamento Y aí foi donde rompe la relación. De Nueva York se regressaram a Boston e Y a los dos dias, cuenta el doctor, le avisaram que tenían que entregar todo, es decir que Luis Miguel de Ano seguiria manteniendo a su hermano.
Octávio Fonseca e Y regressaram a Guadalajara. Y, hasta é o momento. Assegura, no reentene do contato com Luis Miguel, solo com Alex Vasteri. Mas é NMSN, los mejores momentos de Luis Miguel há 36 anos de carreira, vídeo de Kim, has clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT é o torpe e hilarante plen de ruida de estos ladrones homem.tv é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interas los desenos del modista Maxime Simons. É o jovem desenador se ha propuesto renovar la casa de moda a Zaro, DW.com e o encanta um pouco de su próximo tema Y éxito, visita no extro sítio web http://bit.ly/2nt2wz5 e marra em televisão cancelar 0 hora em ponto 2 horas e 34 minutos configuração desativado HDHQS de los mejores momentos de Luis Miguel a 36 anos de carreira, los mejores momentos de Luis Miguel há 36 anos de carreira aqui em ver mais vídeos, compartir, compartir TWTTAR, compartir, correr, carmirar próximamente é o torpe e hilarante plen de ruida de estos ladrones homem.tv 0 hora e 59 minutos é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris DW.com 4 horas e 46 minutos uau e canta um pouco de su próximo tema e Y-Éxito, e marra em televisão 1 hora e 41 minutos balacera interrompe transmissão de Sheila é o Universal 0 hora e 49 minutos assim começaram é o ano 2018 Los Famosos é o país 1 hora e 31 minutos Time's Up, las estrelas de Hollywood se unem contra los abusos Euronews 0 hora e 56 minutos Azuki, é o Erizo com 300 mil seguidores em Instagram é o país 0 hora e 46 minutos é o baile angoleno que está conquistando é o mundo BBC Mundo 1 hora e 23 minutos Príncipe Harry entrevista a Obama é o Universal 1 hora e 1 minuto Primeiras vezes complicadas. Abuelito sobre hoverboard, bus vídeo 0 hora e 37 minutos em La Playa também se assim obras de arte. Bus vídeos 1 hora e 5 minutos ES 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Show Biz 0 hora e 57 minutos estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar bus vídeo 0 hora e 43 minutos Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na FP 0 hora e 51 minutos Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood Bang Show Biz 0 hora e 50 minutos Una pareja de buceadores se casa baixo é o água câmera une 1 hora em ponto SGOINT